Muito engraçado o fato de estar de dia e ao mesmo tempo ter um templo maia e uma lua. Tem uma lua ali. Vamos olhar o que tem naquela lua. Aliás, fala galera, beleza? Eu sou Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de TopCraft, nossa linda e amada série de Minecraft Survivor na versão 1.17. E essa lua aqui, será que ela é alguma coisa? Tipo, tem alguma loja, um evento, alguma coisa por trás ou é só uma lua mesmo? Eu acho que o construtor não terminou de fazer o interior ainda, né? É. Mas tá muito bonito, eu gostei. Aliás, por falar em coisas incompletas. Do último vídeo pra cá, eu fiquei de farmar um tridente na minha farm de tridente, porém, não rolou. Basicamente, eu tô finalmente melhorando, porém, eu ainda não estou 100%. Então, pra quem não tá ligado, eu tô meio gripado desde o último vídeo. Daí, aconteceu o seguinte, eu falei, vou deixar a farm rodando FK, e daí, daqui uma hora eu venho e mato os bichos e gravo pra vocês. Eu dormi, e o servidor reiniciou. Então, basicamente, nesse vídeo, eu ainda não vou ter o meu tridente. Porém, em compensação, eu tenho uma coisa legal pra mostrar. Lembra aquele pillager que ficava aqui? Então, ele se numerava com um groom pra ficar de ponta cabeça, e olha como que ele tá agora. Cara, isso tá muito estranho. Tá muito bugado, olha. Aliás, no vídeo de hoje, nós vamos dar início a um novo projeto aqui no TopCraft. Basicamente, eu arrumei uma forma interessante da gente farmar itens que eu preciso, experiência, ganhar dinheiro vendendo itens e ainda encontrar aquele governo fajuto, presidente que ninguém votou. Isso é ditador, isso é errado. Então, nós vamos contra isso. Então, as ideias estão boas e legais. Então, logo de cara, eu já queria pedir para todo mundo descer no vídeo e ó, deixa o gostei, deixa um montão de gostei. Vamos tentar bater 20 mil gosteis nesse vídeo. E se a gente pegar 30 mil gosteis, que eu acho que é uma coisa impossível, eu posto dois vídeos num dia. E se pegar uma meta ainda maior, eu vejo pra postar três. Na real, falta tipo quase 30 mil inscritos pra gente pegar 600 mil inscritos. Então, se todo mundo se inscrever, a gente vai chegar nessa meta. Aproveita e manda o canal pra algum amiguinho. Vamos fazer o seguinte: todo mundo comenta, se inscreva no canal da LGGJ. Mas não só no meu vídeo. Comenta no de todo mundo da série, daí todo mundo vai se inscrever. Será que vai funcionar? Não sei. Mas se funcionar, eu prometo que eu faço mais de um vídeo no dia e faço uma livezona aqui no TopCraft. E uma live da hora. Tipo, não vai ser uma live andando pelo servidor. Que tal, tipo assim, uma live conversando com o presidente? Uma live sobre RP. Ou uma possível guerra. Vamos ver. Enfim, no último vídeo pra cá, eu venho juntando um pouco de pólvora. Porque a gente precisa urgentemente fazer mais foguetes. Porque o meu estoque de foguetes acabou. Porém, se eu não me engano, eu devo ter um pouco de cana de açúcar aqui nesses baús. Vamos dar uma olhada. Ó, aqui tem bastante. Oh. É, porém, acaba por aqui. Ah, aqui tem mais, olha. Tá, vamos fazer. Ok, deu bastante foguete. Vamos guardar a maioria aqui, né? E deixar um pack aqui. Boa. E vamos guardar assim na Irmandade aqui também. E bom, como a gente vai fazer uma farm que a gente vai ganhar dinheiro, porém sem ter que pagar imposto na loja, eu tava pensando também. Vamos lá na loja e vamos ver o quanto a nossa farm de ferro tá lucrando. Vai que a gente tá vendendo ferro e eu não sei. Aliás, antes eu vou esvaziar a farm daqui, né? Obviamente. É, os baús lotaram. Vai chegar uma hora que eu vou ter tanto ferro que eu literalmente vou desligar a farm pra sempre, mas ainda não é a hora. Cara, já temos quase meio baú duplo de bloco de ferro. Isso é legal. Enfim, vamos sair daqui e vamos levar lá pra loja. Vai que a gente tem que reabastecer. Vamos ver como é que tá nossos negócios. Mas, gente, se minha voz estiver meio estranha hoje é por causa da gripe, beleza? Então vocês ignoram, tá? Tá dormindo aí? Areia, obrigado, obrigado, tô aceitando, obrigado. Tadinha, ela esqueceu como fala. Você tá bem? Sua voz não tá saindo, você sabe, né? Agora foi, né? Olá! Aí, você tem um livro desse passar rápido na solução sobrando aí? Eu tenho de Soul Speed 2. Ou se tu quiser me arranjar. Tá lá no meu baú de encantamentos, ele tá com uma porçãozinha. Você pode catar lá pra você. Tá bom, obrigado, obrigado, obrigado. É nóis, é nóis. Um bagulho aleatório. Eu começo a descer do teto do Nether Hub, no caminho do Nether. E quando eu volto, tá ela ali voando entre os blocos, né? A parte boa é que ela deu areia pra gente. Enfim, ó. A gente pode ver aqui que o ditador, mano, ele fez a estrada aqui, né? Só tomara que ninguém caia nesse papo da estrada. Por causa que vocês sabem, né? O plano dele, basicamente, é pegar o nosso dinheiro pra pagar alguém pra fazer a estrada, sendo que alguém já faria normalmente. E o pior de tudo é que ele não deixou bem claro ainda, mas eu tenho certeza absoluta que ele vai pegar uma boa parte dessa grana e vai pegar pra ele, a troco de nada. Sendo que qualquer pessoa já podia se reunir e fazer isso daqui de boa. Só que ele vai arrumar um jeito de lucrar na costa de todo mundo e roubar todo mundo. Fica vendo, eu tenho certeza disso. Então, vamos torcer para que ninguém caia nesse papinho de estrada, essas coisas aí. Porque aqui tem coisa, aqui tem coisa. Enfim, ó, vindo aqui na nossa loja perto do nosso esconderijo, vamos ver se a gente lucrou. Ó, vendemos quatro. Isso é bom. E é quatro desse baú aqui. Tá bom. Prontinho, reabastecido. E olha, eu tô dando uma olhada aqui nessa barraquinha de presente aqui, mano. Olha que legal. Eu vou pagar um certo valor para ter alguma dessas duas varas aqui, a boa, mais ou menos. Mas dependendo do que eu pescar, exemplo, um baiacu, eu vou ganhar um presente. Pescar um peixe palhaço, eu vou ganhar dois presentes. Ou pescar um osso, eu vou ganhar três presentes. Mas cadê os presentes? Eu posso pegar algum desses daqui, será? Eu acho que eu ia pegar, daí o quê?
Não sei ainda. Se tiver alguma coisa que me interessa, vem e joga aqui depois. Enfim, agora que já vimos isso, vamos pra casa. Enfim, aproveitando que eu tô aqui na área das lojas, e lembrando que a gente tem um esconderijo secreto aqui, eu lembrei que eu conversei um pouco com o Nonô. Então, agora vocês vão ver um pouquinho dos trechos de eu conversando com o Nonô sobre umas coisas que aconteceu com ele aqui no servidor, beleza? Ok, você quer conversar, né? Sente-se, fica à vontade. Sofri um atentado. Como assim? Fizeram uma trap na minha casa. Foram na tua casa e fizeram uma trap enquanto você não estava. Exato, na hora que eu acordei hoje, eu quase caí na lava. Por sorte, eu tava com poção na mão. Cara, quem fez isso? Então, não sei quem foi, eu tenho suspeita. Tá. Ainda mais agora, mas o que eu achei na minha casa foi isso. Ah, deixaram recados. Ok, deixa eu ver. No faxo bom é no faxo morto, assinado A. E na segunda página, isso é só o começo. Querem guerra, então, Nuno? Querem guerra? Assinado A. Quem começa com A no servidor? Bom, até onde eu sei, Ayu e Apu, vulgo então, presidente. Que, vulgo Apu presidente. Porém, a Ayu, acabei de falar com ela e questionei ela. Ela jurou pra mim que não era. Não que, então, não que resolveu. É, realmente, a palavra geralmente não é a coisa que mais vale em todos os lugares, né? Porém, Nuno, temos um problema. O Apu, ele pegou a minha casa, mudou de lugar, escondeu os meus itens, ele taxou o povo. E eu nem sei como ele fez de lugar. Ele me expulsou da Vila Irmandade. Mas eu voltei porque, né, eu mando lá também. Mas, cara, ele tá engraçadinho. E ele deixou um assinado A também, igual nesse livro. Tá abusado, rapaz. Será que é o Apu? Eu não sei. Porque eu tenho uma suspeita. Seria muito estranho ele fazer a mesma coisa duas vezes. E sabendo que a gente... Eu não sei se ele sabe que a gente é aliado, mas... É uma coisa que todo mundo já imagina, mas... Sei lá, cara. Você ainda deixou lá a armadilha? Ou você tirou? Eu tirei, mas eu posso mostrar como é que foi, cara. Quer dar uma olhada lá, ou nem? Vamos lá. Vamos lá, como é que aconteceu. Estão tramando contra o Nonô. Tu chegou perto de morrer ou nem? Não muito. Eu não fico aqui normalmente, tá ligado? Porque eu sei dos coisas. Mas ontem rolou um imprevisto, eu tive que fazer aqui. Eu tava aqui especificamente. Então, mas a pessoa sabia onde você tinha deslogado ou não? Não, acho que não. Acho que foi sorte, porque ela imaginou que eu deslogava na cama, entendeu? Ah, sim. E pior que eu não deslogo aqui normalmente. Foi muita sorte. Eu deslogo aqui em cima quando eu deslogo aqui em casa. Eu acho que seria bom você cada vez sempre deslogar num lugar diferente, né? Não, mas eu desloguei aqui. E aqui, essa área inteira, tava com um teia de aranha, que foi minha sorte, que deu tempo de eu pensar. Sim. E embaixo, aqui, ó, tava com lava. Ó, tem a marcação aqui do reparo, né? Tem, porque eu só reparei embaixo. Mas tem a marcação, eu caí dentro, cara, da lava. Isso é muito estranho. Então, Nono, é o seguinte, aconteceu uma outra coisa que eu não te contei. Não sei se você ficou sabendo, mas eu só coloquei uns blocos de diamante à toa em volta da minha casa pra fazer graça. Uhum. Sumiu três. Aí... Os caras tão passando a volta, tudo, mano. Mas eu suspeitei muito do Apu. Muito. Muito mesmo. Essa informação só você vai ter, ok? Uhum. Eu suspeitei demais do Apu e eu fui atrás dele interrogar. E daí, ironicamente, ele começou a sugerir algumas casas pra gente explorar e outras não. Todas que ele não queria explorar, quando eu fui olhar, tinha três blocos de diamante. Basicamente, dando a entender que ele tentou incriminar as pessoas. E na sua casa, ele fez muita questão da gente vir. Basicamente, ele queria que suspeitasse de você mesmo, ele não tendo colocado diamante aqui pra te incriminar. Mas cadê os blocos de diamante aqui? Então, ele não colocou, mas ele queria que eu suspeitasse de você. Entendi. Coitado, nem três blocos de diamante eu tenho. Bem que eu queria. Não, então, mas eu tenho um receio. Eu acho que ele tá trabalhando com o Jess. Jess? Eu achava que o Jess era um aliado nosso, mas eu não tenho mais certeza. Não sei se confio nele mais. Pior que eu nem falei com o Jess ainda aqui. Cara, eu nunca encontro com ele, mas sei lá, pode ser. Eu acho que você tem que ir atrás de informação com o Apu e ver o que pode conseguir, mas vai com a armadura. Tá, eu posso. Me dá o livro que eu posso usar pra pressionar ele. Eu devolvi pra você. Disfarce. Tá, não aconteceu nada. Tá, eu vou tentar falar com a Pu, então. Vou ver se eu descubro alguma coisa com ele. Mas eu vou fazer o seguinte também, eu vou fazer um esconderijo. Eu não vou mais ficar aqui. Isso é uma ideia muito boa. Não sei se serve de ajuda que eu vou falar, mas eu acho que seria muito bom você fazer no The End. Por causa que no The End é longe. Se você fizer no Void do The End, só você vai saber a coordenada e lá dá pra ter água. Eu ia fazer no Overworld, não, porque no The End vai ser muito rolê de ir e volta, cara. E o The End é perigoso pra mim. O Void é perigoso. Realmente, voar não é uma coisa muito segura, né? Então, eu tô pensando seriamente em fazer alguma coisa escondida mesmo, sem mostrar as coordenadas. Aí ninguém vai saber. E eu vou fazer a entrada só pelo Nether. E vou esconder o portal. Cara, é uma ideia boa. Se precisar de ajuda pra coletar o obsidian, qualquer coisa pode falar, beleza? Ah, não, tá tranquilo. Eu tô bem equipado agora. Agora eu tô mais tranquilo. Agora tá potente, né? Mas valeu, LG. Era só pra dividir isso com você e pra gente ficar esperto aí. Não, pelo bom saber. Me deu um norte aí. Eu já escutou, vou desconfiando um pouquinho menos da Yu. Eu também pensei que tinha sido ela que tinha pego minha casa e mudado de lugar, mas eu só encaixei os fatos e vi que era o Apu mesmo. Só não confia nele. Fala com ele, mas não deixa ele saber que você tá contra ele. E pior que, tipo, vou falar que tem mais uma coisa. Minha trégua com o Apu acabou, tipo,
Há alguns dias. Você tinha trégua com ele? Por que aconteceu? Eu tinha acabou? 2 semanas de trégua com ele. Porque ele já tinha falado que queria me matar. Pra minha cabeça, né? Cara, pera, eu tenho uma coisa que vai te ajudar. Ó, quando você for lá, sempre, sempre dê preferência a utilizar o escudo, ok? Ele é a melhor produção que você tem. Mas em último caso, esse é um dos meus itens mais valiosos. Eu tinha dois, um é seu. Não perde. Pode deixar, vai ficar aqui na minha, no meu inventário, sempre. Junto com as duas maçãs douradas que eu achei. Boa, meu. Você achar uma maçã dourada. O baúzinho tá aqui, o baúzinho que tava o livro. Do papel? Esse é do livro, tava o livro tava aí dentro. É exatamente como ele faz, cara. Eu teria medo se fosse você. É, eu vou ficar mais ligado. Mas obrigado, LG. Valeu a ajuda. É nóis, mano. Precisar, pode chamar, Dono. Falou! Falou. E bom, como vocês viram, a gente conversou lá com o Dono e cada vez mais o nosso prefeito, está fazendo coisas possivelmente perigosas. Porém, eu já não entendo por que ele mexeria com o Dono. Eu quero estudar isso mais a fundo depois e conversar com ele. Porque não faz muito sentido ele mexer com o Dono. Porém, eu vou ter que estudar isso com calma e ver o que tá acontecendo. Às vezes, ele pode ter outro inimigo e outra pessoa está aprontando pra ele, mas não tem como saber. Enfim, antes de eu começar nossas coisas, queria mostrar uma coisa pra vocês que eu acho muito legal. Tem uma pessoa no servidor que eu acho extremamente legal e diferenciada, que é o Vinícius 14. Deixando de lado toda aquela treta do 13 e 14, mano, o Vinícius é muito engraçado, ele é muito aleatório. Não é à toa que a casa dele é feita de dirt e vidro, e o chão de crafting table. E ele não é aleatório só nisso, os itens dele também é aleatório, tipo, bafo de dragão, itens de pedra, membrana de phantom, armadura de couro. Aqui só tem dirt, ele coletou vários cogumelos também, bloco de cogumelo. E é isso, eu dei até um ferro aqui pra ele, porque, sei lá, tava no meu inventário, tinha o que fazer. E tem um túnel, mas eu não vou lá, não. Ah, e tem um buraco na casa dele. Enfim, e como no vídeo de hoje, nós vamos fazer uma farm de XP tunada e quebrada, que é de Enderman, vamos precisar de blocos. Vamos pegar esse Sony Brick. E, aliás, essa minha farm daqui, que eu sei que alguns de vocês vão comentar, eu meio que abandonei ela, é por causa que ela tava causando lag ao servidor. Então, meio que eu desativei ela. E daí, no futuro, eu vou ver o que eu posso fazer pra reativar ela, mas sem lagar o servidor. Por causa que é injusto fazer alguma coisa que vai atrapalhar todo mundo. Então, se eu arrumar uma forma de deixar ela funcionando sem lagar, daí a gente volta com ela, beleza? Enfim, como a gente vai precisar de um montão de Sony Brick, seria uma boa eu ter um bico, mas eu ainda não tenho, infelizmente. Mas tá de boas. Vamos pra algum lugar longe e vamos pegar um montão de pedra só pra ver no que dá. Se bem, talvez alguém tenha, né? Vamos perguntar aqui, né, vai que? Bom, a Nogal falou que ela vem de pedra lisa, então vamos encontrar ela. Eu acho que ela tava lá em cima e fica naquela farm. Não, ela não está. Bom dia. Calma aí, não sei onde você tá, não. Alô. Cadê você? Você tá no jogo ou tá na call? Tô na call. Ah, tá. Comecei a olhar aqui que nem louco, não te achava. Eu tava na relogia. Você tá em casa? Eu tô aqui no seu terreno, no seu habitat natural. Ah, tá. Eu tenho que fazer uma viagem pra buscar suas pedras. Ok. Quantas pedras você tem? Não sei. Tem que ver que eu tava ajudando essa a planar o terreno ontem e aí a gente pegou bastante pedra. Tem interesse em comprar. Ah. Teu papagaio já era de ponta cabeça? Oi? Tem um papagaio que? Mesmo. Aqueles são papagaio de ponta cabeça. Ah, não. Mentira. Não. Eu acho que alguém deixou todos os mobs do servidor de ponta cabeça. Nossa, essa pessoa tem que ser rica das etiquetas, então. Cadê? Aqui, ó. Cola aí. Mano, eu não tinha reparado, velho. As ideias. Será que seu cavalo também tá? O cavalo acho que não, né? Não, o cavalo tá normal, Deixa eu ver, vamos ver os pássaros aqui de baixo. VT, cadê? Imagina se tiver tudo de ponta cabeça, que legal. Não, tem um aqui. Não, esse aqui tá bem. Os axolotes, eles estão de ponta cabeça ou não? Porque tem uns que tá meio que empinando aqui. É... Ah, parou, não. Tava empinando só. É. Uai, gente, tinha um monte de papagaio aqui. Será que morreu tudo, velho? Só sobrou esse. Credo. Eu, hein? Medo. Olha ali. Mano, quem será que fez isso, velho? Medo. Não foi tu não, né? Tá me trolando. Não, só tem uma etiqueta e tá guardada. Ah, então tá bom. Chega aí. Você não vai me matar, né? Não, relaxa. Tô em missão de paz hoje. Ah, hoje? É, só hoje. Ok, isso é estranho. Coisas da Sam. Tem um beacon, um like e um templo da ametista. Caraca, ela não pegou com toque suave não, véi. Tem muito pedregulho. Ó, se tu tiver carvão pra vender também junto, né, eu quero. Uai, tem balde de lava? Acho que balde de lava é mais fácil. Isso é inteligente. Quanto que esquenta o mod de lava, tu sabe? É, um pack e meio, eu acho. Caraca, então tipo, tu tá fornecendo as lavas ou o quê? Ai, posso fornecer, tipo, lá embaixo na sala das cabeças lá, tem 3 caldeirão que fica enchendo. Aí pode lá pegar se quiser. Ok. Cara, tem bastante, tu tem chucre aí? Sempre temos chucres. Pera aí, deixa eu pegar uma aqui. Quanto que você quer por 2 chucres? É 100 blocos por balde de lava. É bastante. Ai, não, calma, vou pensar, porque isso aqui deu trabalho, né, 5 dimas, uma chuque? Caraca, calma lá, né?
Não, acho que é muita coisa. Ai, dois de cada açúcar, eu acho que tá bom. Dois de cada açúcar? Ainda vou te alugar minhas lava. Tá, é muito estranho o que eu vou falar, mas eu tenho exatos 4 dimas no meu inventário. Literalmente 4 dimas. Vale, pronto, pode pegar tudo. Eu já deixei. Ó, essas pedras aí que você deixou cair tudo amassada, não quero não, hein? Tudo amassado. É, caiu amassado. Aí, quebrou o bagulho, sei lá, vai que. Vem com defeito aí, vai que você não troca dele depois. Aí, foi. Caraca, cabe 1000 basicamente numa açúcar. Nossa, nice. É isso, muito obrigado pela negociação. Então, eu posso pegar a lava lá à vontade? Pode, cheguei. Bem lá no final. Eu tava pensando em fazer um negócio mais acessível, né? Mas, enfim, sim. É o motivo pra eu passar por aqui. Ah, mas é bom ser assim, porque você vê tudo e também deixa mais secreto, sei lá, dá um ar misterioso. Aham, tá vendo? Tem 3 coisinhas. Então, eu posso usar à vontade? Pode. À vontade. Muito obrigado, então. Só vou buscar umas fornalhas e uns baldes, então eu vou usando aqui. Tamo junto. Belê. Ai, ai, ai. Ó, você não pode me bater, você falou que você tava em paz. Só eu que posso bater. Tá. Ó, você falou que você tava em paz, hein? Ai, eu perdi minha água. Não. Tá aqui sua água, tá aqui nesse bloco aqui, ó. Não vou matar não, relaxa. Tô em paz também. Ah, bom. A gente, felizmente, não vamos ter as pedras lisas, mas dá pra fazer, ainda mais agora que a Nogal fez a boa pra nós e vendeu vários itens. Eu e a Nogal tá sempre, tipo, brigando de espada e tal, tipo, se matando, mas no fundo ela é uma boa aliada, tipo, tá sendo muito bom trabalhar com ela, porque acho que ela tá ajudando em muitas coisas que eu preciso toda hora. Enfim, será que eu tenho um balde aqui? Porque eu preciso de balde agora. Tá, eu só tenho um, mas um vai dar conta do que eu preciso. Agora a gente vai ficar lá esquentando os itens e vai dar bom. Mas tu tá querendo treta, né? Sai de perto da minha casa, dá licença, sai da minha casa. Ah, você postou agora? Não, tá bom. Sai. Tem um passarinho de ponta cabeça aqui que é meu. Não entra. Entendi. Sai. Barricada, você quer entrar aí? Sai, pode ser. E bom, agora que a Nogal forneceu pra gente os itens que a gente precisava, basicamente é só botar pedregulho em tudo aqui e começar a esquentar, assim, ó. E daí essa farm aqui vai girando cada vez mais lava, só que é basicamente esperar agora, então daqui a pouquinho nós volta. Deixa esquentando aqui tudo. Bom, terminamos de esquentar aqui nossos primeiros 3 packs de item, porém, isso tá demorando demais, porque a lava demora pra gerar. E isso me faz pensar o seguinte, eu tenho que ir pra outro lugar pegar lava, obviamente, e eu preciso de mais uma base no servidor. Por causa que, basicamente, a minha base atual, por mais que seja perto da casa de todo mundo, é uma base mais, tipo, limitada. Eu não posso fazer o que eu quiser aqui, por causa que eu não posso largar pra todo mundo. Então, eu acho que em breve eu preciso me mudar. Eu não preciso deixar de morar aqui. Eu posso continuar morando aqui. Mas eu preciso ter mais uma base. Uma base na qual, tipo, eu posso fazer uma farm de creeper pra mim. Uma farm de cana. Uma farm de XP. Uma farm com aldeões. Por causa que, basicamente, eu não tenho os aldeões pra fazer troca. Eu preciso disso. Posso fazer uma zona de mineração. Posso fazer uma zona de farm de lava e etc. Que uma base na neve ia ser super legal. Porque eu ainda não tenho uma base na neve. E como todo mundo aqui tá fazendo na jungle, que é um bioma extremamente calor, quente e cores vivas. Eu acho que uma coisa na neve pra variar ia ser legal. Depois eu vou dar uma estudada na seed no mapa e ver se eu acho algum lugar bonito pra fazer isso. Aliás, comentem o que vocês acham de eu fazer uma base na neve, né, obviamente. Pode ser uma base de guerra também. E daí, quem, tipo, for meus aliados, eu posso levar pra lá também. Isso seria legal. Porém, por agora, que eu preciso é ir pro Nether pra arrumar lava. E por falar em lava, achamos um rio. E esses blocos de magma são legais, eu vou pegar eles. Tá, fornalha aqui, aqui. Aí, consegui colocar lava em todas as fornalhas e agora esse esqueminha vai começar a andar. Deixa eu vir pra cá pegar só um pouquinho de netherrack também, que seria uma boa. E ó, chamo mais um rio de lava caso eu precise, isso é bom. E agora é só esperar todas as pedras esquentar, vai demorar um pouco, então eu já volto. Prontinho, terminamos de esquentar todas e olha aqui ó, temos toda a sugar box, 27 stacks exatas de pedra lisa, as fornalhinhas tá pra cá, ficou tudo belezinha. Agora é só a gente voltar, se eu não me engano era por aqui, né, vamos ver. Aqui ó, pra cá é o túnel do The End, então por aqui deve ter uma entrada, né, aqui ó. E bom, antes da gente ir pro The End fazer a farm, eu tenho que ir em casa buscar alguns itens, então vamos pelo portal da Craft Girls, que vai ser mais fácil. E ó, não sei se vocês perceberam, mas do último take pra isso, eu já tô começando a me sentir bem melhor também, ó. Minha voz tá sendo mais alta, eu tô falando sem travar tanto, tá resolvendo o bagulho. E olha aqui, tadinho dele, bugou também. Enfim, que legal que tá melhorando, né, galera? Ah, e eu tava pensando um pouco sobre aquele bug da base afastada que eu comentei antes, eu tô bem animado com a ideia. Se vocês tiverem muito afim mesmo de ver eu fazendo uma base secreta, tipo, não uma base secreta, mas tipo, uma base bem longe daqui, com outras farms, outros bagulhos, outras ideias, sabe? Tipo, uma cidade, um reino meu, mas tipo, mais calmo.
calmo, sabe? Mais preparado pra guerra, etc. Comentem aí, eu tô com uma ideia bem legal, eu tô bem afim de fazer isso. Enfim, eu vou me preparar aqui, ver tudo que eu vou precisar, daí daqui a pouco a gente volta, beleza? Do último take pra cá, eu parei pra almoçar e assistir um episódio de anime e descansar um pouquinho. E, gente, tô me sentindo bem melhor, sinceramente, tô bem feliz com isso. Sério, tô melhorando bastante. Acho que em breve eu vou estar 100%. Enfim, ó, como a gente separou todos os itens aqui e tem mais nessa outra Shulker Box, o que a gente vai fazer agora aqui é pegar tudo. Deixa eu pegar isso aqui tudo mesmo. E vamos fazer tudo em tijolo de pedra. E pronto, com isso já temos uma Shulker inteira de tijolo de pedra. Essa outra aqui, por enquanto, eu vou guardar, que eu não sei se eu vou utilizar ou não. Ah, e eu vou transformar tudo isso aqui em slab, mas vamos utilizar um cortador de pedra que vai ser mais rápido. Outro rolê que eu vou precisar bastante também é de algum bloco que funcione como se fosse uma... como posso dizer? Como se fosse um carpete. Porém, em vez de fazer carpete, que vai ser meio caro, eu posso fazer tudo com tapete de musgo. Se bem que, né? Se eu usar blocos roxos, é legal porque é roxo. Vamos falar com o Foca. Ô, Foca, Meu Deus. Vai na lua. Beleza. Mano, qual é a chance de eu achar o Foca voando que eu tenho que falar com ele? Opa, e aí, meu querido LG? Fala tu. Tenho ofertas de negócio pra você, senhor Foca. Fale aí. Seguinte, imagina que legal uma farm de Enderman de XP, extremamente boa roubada, que vai gerar Enderpeel, XP, tudo que é de bom e um pouquinho mais, e você pode usar ela ilimitadamente de graça, ultra fácil e rápido. Tá, beleza, mas a ideia, eu gostei da ideia, mas o que eu tenho que vender minha alma pra fazer essa farm? É muito fácil que fazer. Me fornecer lã roxa ou carpete roxo. Mano, roxo, eu tenho muito, velho. Exatamente, você é a pessoa perfeita. Vou seguir. Como eu tô vendendo pouco coisa roxo lá no, na minha loja, faz o seguinte. Cadê tu? Tô aqui. Ó, vou estar te liberando pra ti lá na minha loja. Pode pegar o estoque que tu quiser de lã roxo que tem lá. Tem roxo e tem da rosinha também. Então beleza? É só ir na sua loja pegar. E se precisar de mais ainda? Ou você acha que vai ter o suficiente? Ó, se precisar de mais, vem aqui. Lá deve ter mais ou menos uns 10 packs. Ah, não, vai dar. Fica tranquilo, então. Ah, então tá show. Porque caso tu não dê, tu vem e me fala que eu boto pra funcionar minha farm de lã. Não, relaxa. Só uma dúvida agora, rapidinha mesmo. Você é a favor ou contra aquele presidente que ninguém votou e é corrupto? Ih, rapaz, ele falou que é corrupto ele? Ih, rapaz. Você não descobriu ainda? Mas então, só pra saber mesmo, você é a favor ou contra? Tudo que... Ele tomou o poder à força, então eu acho que eu sou um pouquinho contra, mano. Entendo. Não, era só pra saber mesmo. Eu fico muito feliz de saber que você pensa igual eu. Enfim, muito obrigado pelas lãs. Em breve, eu te mostro as coordenadas de lá e você pode formar à vontade, beleza? Boa, beleza. Perfeito, então, meu querido. Perfeito. Muito obrigado e foi um prazer fazer negócio com você. Toma uma espadada de brinde. Ai, filha da mãe, sabia... Tchau! E bom, basicamente acabamos de conseguir um estoque infinito de lã roxa que vai funcionar muito bem pra gente, até pelo fato da gente precisar disso pra fazer nossa farm. Mas antes, calma aí. Vamos vir aqui na casa da Sam, por causa que ela falou pra gente que ela tinha o livro de Velocidade das Almas 2 e eu podia pegar. Vamos ver se ela tem mesmo? Ah, é uma bota já encantada. Que pena. Então deixa. Vamos lá pro centro comercial e vamos pegar nossas lãs. Beleza, estamos aqui na loja do Foca. Vamos ver se eu acho a lã roxa. Aqui, olha. Vamos pegar 1, 2, 3, 4, 5. Vamos pegar 6 packs, eu acho que dá. Se faltar, a gente busca mais e se sobrar, a gente vem e devolve. Agora, a gente tem que ir lá pro The End. E pronto, estamos aqui no The End. E agora, eu vou começar a fazer a farm. Bom, eu tive uma ideia um pouco interessante, na minha opinião, pra fazer o design dessa farm, ou a logística dela, que na minha cabeça, eu acho que vai atrair mais clientes. Por causa que eu quero deixar essa farm, ela num lugar bem óbvio, onde todo mundo que entrar aqui no The End vai ver ela e vai ter interesse. E tem algum lugar melhor do que isso, que é a própria entrada do The End? Tipo, todo mundo que entrar no The End vai vir pra cá. Então, tipo, todo mundo já vai ver minha farm. O único problema é que a gente tá na camada 49 e tem que descer até a camada 0. Mas tá de boas. Vamos colocar mago aqui e vamos descer aos pouquinhos. E agora eu vou fazer isso daqui todo até a gente chegar na camada 0. Então, calma aí, vou fazer uma timelapse que eu acho que é melhor. Ok, gente, terminei aqui de fazer o túnel. Basicamente, a gente pula aqui de uma forma bem simples e cai até a camada 1 do Minecraft. E chegando aqui, a gente só, basicamente, sobe. E assim, eu acho que vai ser mais prático fazer a descida pra farm. Agora, a gente tem que vir aqui em tudo e colocar carpete.
Bom, até onde eu sei, os Endermans não vão teleportar no carpete, mas até o final da ponte a gente vai testar isso daqui. Mas caso teleporte, é só a gente vir e fazer uma ponte com dois carpetes de altura, que é colocando um carpete em cima do outro, basicamente. Bom, eu irritei um Enderman aqui só pra ver se eles vão conseguir teleportar pra cá. Se ele não teleportar... Ah, ele teleporta, ok. Tá, mas pra dois de altura ele teleporta, será? Não, ele sobe, tá. Bom, mas descobriu o que eu queria. Então, na teoria, é só botar duas camadas de carpete em tudo. E eu fiz essa ponte com mais ou menos 100 blocos, só que eu vou fazer tipo uns 150 depois. Então, eu só vou continuar expandindo e fazendo isso daqui por agora. E daí, quando eu terminar, a gente volta. Basicamente, eu só queria mostrar pra vocês como tá no progresso dela. Tá funcionando bem, pra ser sincero, eu tô animado. Estamos aqui no mundo super plano e, por sinal, eu deixei gravando sem querer com mod, mas vamos deixar gravando, não vai mudar nada pra gente mesmo. O que a gente precisa saber é, na dificuldade normal do Minecraft, qual é a altura necessária para o Enderman morrer. Então, vamos ficar no Survivor e vamos levar 50 blocos. E vamos subir, não, se eu não me engano, é 40. Então vamos subir 40 blocos e vamos testar. E um, dois, pronto, 40. Eu devia colocar dois dessa pilha aqui, porque sem querer eu coloquei dois aqui, mas tá tudo bem. E agora a gente pega um Enderman. Então, Enderman, derrubamos ele. E tapinha na mão. 3. Bom, se demorou 3 tapinhas pra matar ele, significa que ele ainda tem mais de um de vida. Então... tá bom, com 41 blocos, continua sendo 3 tapas, vamos fazer 42. blocos, ele morre em um tapa, é isso mesmo confirmado? Vamos testar só mais uma vez. Aquele ali. É, 42, então vamos subir uma torre de 42 blocos pra fazer a trap de Enderman, calma aí. E bom, agora que estamos aqui no caminho do Dend, vamos subir apenas 41 blocos pra gente poder farmar à vontade. A parte boa de fazer isso aqui tudo é que a gente já, tipo, testou várias coisas antes, né? Então eu tenho que subir 42 blocos, o bicho vai morrer em um tapa e a farm vai ficar tunada. Vamos só achar o meio dela aqui antes. Ó, eu tô pensando a área de morte dos Enderman ser exatamente aqui, ó. Acho que é uma área boa. A não ser pelo fato que depois eu vou ter que vir aqui rapidão e espalhar os carpetes, blá, blá, blá. Todos os negócios vai ter que fazer, né? Mas por agora tá bom assim. Vamos subir aqui, vai. Então, gente, sabe quando você tá no Dend e você entra no portal pra voltar pra sua casa? Ele te teleporta pra cama, correto? E se você não tem cama, ele te teleporta pro spawn do mapa. Olha que legal, eu vim pra cá sem morrer. Eu não sabia que dava pra vir pra cá sem morrer, mas estamos aqui, onde a gente começou a série. Legal, né? Enfim, vamos pisar aqui. E daí a gente vem para na área de lojas. E eu vim pra cá por causa que basicamente eu preciso de mais lã roxa, por incrível que pareça. Oi, vaca. Enfim, vamos pegar mais um, dois, vamos pegar esses 4 packs que eu acho que já vai dar. Porque daí a gente vai ter acabado já o que precisa, eu acho. No final, a parceria com o Foca valeu muito a pena, que a gente pegou muitos itens. Enfim, vamos lá e vamos acabar esse negócio logo. Mano, olha que da hora tá ficando a nossa farm, mano, aqui em cima. Eu tô gostando. Isso que, tipo, ainda nem arrumei ela a ponto de ter tudo que eu quero, né? Exemplo, uma área pra encantamento, uma área pra pagamento e tudo mais. E mesmo assim, tipo, já tendo mó bem, tá ligado? Eu tô feliz com isso. Enfim, será que eu vou ter sorte de spawnar um Endermite com essas poucas Enderpearl que eu tenho aqui? Ih, não tive, não. Ó, aqui tem bastante Enderman, vou matar alguns. Pronto, farmei mais algumas aqui, vamos ver se spawna agora. Foi! E nome nele, Yo, pegou o minecart, beleza. Agora só vem ter que colocar ele. É nesse daqui já, né? Tá. E pronto. Na teoria, essa parte aqui já está pronta da farm. Agora entra aquela parte legalzinha que a gente só expande pro lado o quanto a gente achar necessário. E olha, eu puxei 10 para cada lado e deu mais ou menos esse tamanho aqui. Eu acho que eu vou esticar 20 para cada lado mesmo. Acho que vai ser bem melhor. Ó, tipo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tipo, não dá um tamanho tão grande. Eu acho que eu tenho que expandir ainda mais essa farm. E também eu não sei se essa farm aqui disputa spawn com aquele pedacinho de ilha ali, mas depois eu posso quebrar ele daí, não vai ser tão difícil. E ó, gente, eu fiz aqui o 10x10 e ficou desse tamanho aqui, não ficou ruim não. Eu ainda quero aumentar, obviamente, isso aqui é só pra testar, mas vamos ver como que fica, né? Bom, coloquei as trapdoor aqui, né? E vamos descer rapidinho só pra testar como que tá aqui. E depois a gente vem e expande mais. Agora estamos voltando, tá? Estamos chegando e... foi, chegamos. Tá, uou, calma aí, gente, morre aí. Tava fazendo a barreira e já lotou de Enderman aqui, mano. Cara, pra mim funcionou. Eu nem aumentei a farm o tanto quanto eu queria, ela já tá super eficiente, meu Deus. Tá, isso é bom.
Sabe qual que é o melhor dessa farm de Enderman? Uma farm de Enderman normalmente gera, tipo, 40, de 30 a 40 níveis em um minuto batendo, cara. É muito OP. E os Endermans não teleportam. Olha que legal. Uma farm, tipo, em céu aberto, ó. Ó, os Endermans continuam aqui. Enfim, mano. Eu acho que eu nem vou expandir mais a farm. Acho que, sinceramente, não precisa. Tá funcionando muito bem. Mas, caso eu queira mais XP, eu posso expandir ela. Porém, o que eu quero fazer agora é, basicamente, fazer um jeitinho de desligar essa farm e ligar quando eu quiser. E agora eu vou me preparar pra fazer uma loja com base nessa farm e em outras coisas que a gente vai ficar isento de pagar qualquer imposto. E o prefeito vai se irritar um pouquinho, provavelmente. Eu acho que vai ser bem legal e vai começar a revolução de verdade. E não vai ser na revolução Netherrack, não. Vai ser um bagulho diferenciado. Porém, isso vai ficar pra outro episódio, porque o de hoje já está bom, já fizemos muita coisa. Enfim, espero que tenham gostado do vídeo. Quem gostou, deixa o gostei, se inscreve no canal. Vejo vocês amanhã. E não se preocupem que eu vou arrumar todo o meu inventário e tudo mais, os bagulhos lá. Enfim, é isso. É nóis. Falou.